Emocional dessa vitória, Tite? Tem sim, quando se perde, não é, tem que avaliar o jogo em si, o detalhe final, e quando se vence da mesma forma, tem que saber por que vence e saber por que perde. E tem tantas virtudes quanto defeitos, tanto numa como na outra situação. A situação emocional ela é importante, a necessidade do resultado do grande clube, a pressão que ele acaba exercendo, e saber absorver pressão e transformar em bom futebol e dar alegria para o torcedor. Dá para dizer que o Internacional recuperou o tesão, recuperou aquela raça, aquela vontade? Tinha jogador dando carrinho na bandeirinha de escanteio do campo adversário aos 45 do segundo tempo. O Inter recuperou essa gana, Tite? Teve dois jogos que eu cobrei deles e cobrei de uma forma extremamente intensa, que não foi a cara do nosso time. Foi o jogo contra o Cruzeiro e foi esse jogo contra o Vasco. E quando se cobra, você tem que ter a consciência de que não fez. O grupo teve a consciência. Ele teve no comando diretivo, ele teve no comando técnico e ele teve na consciência profissional que não poderia ser daquela forma. E como ele está também não é reestruturando, mas se ele está crescendo, ele também vai ter que reagir em cima de situações difíceis como aconteceu no último jogo. A gente lembra aqui, algumas semanas, aquela vitória emblemática em cima do São Paulo, né? Quando ali a gente acreditava que o Internacional fosse dar uma sequência importante no brasileiro, mas houve turbulências no meio do caminho. Hoje, outra vitória emblemática. Você dizia há pouco, tem que saber por que o Inter venceu, por que o Inter ganhou a Tite. O Internacional teve uma composição no seu meio campo com dois articuladores e dois volantes, comandando a parte central do gramado. Nas alternativas que teve o adversário de colocar três atacantes no decurso do jogo, veio preparado também e fixou um ala para fazer uma composição de linha de quatro a partir dessa situação. Sabia de alguma forma que o adversário ia procurar ter volume de jogo, mas ia se expor pela sua característica. Né? Veio o intervalo, começou nervoso, porque vindo de uma derrota como nós tínhamos, ela acaba batendo emocional, a gente está reestruturando, reequilibrando a equipe. Eu não quero repetir, mas ele é fato, nós perdemos jogadores da articulação importantes que fizeram com que a equipe decrescesse na transição meio campo ataque. Isso deu um desequilíbrio tático na equipe. E ela conseguiu, aí com as peças que vem vindo, com essa reciclagem, reestruturar, absorver o gol, trabalhar contra a arbitragem, não porque eles tenham vontade, mas porque eles erraram, porque são seres humanos, mas que erraram. Assim como o Bandeira falou para mim e disse para mim de que foi o mesmo que, de uma forma acertada, e eu considerei que no Grenal ele chamou a atenção para o lance de pênalti, foi o mesmo Bandeira que agora bipou e que sinalizou de que o Kleber tinha dado um cotovelaço e era para expulsar. E que disse para mim de que tinha avisado. E o Internacional vem sendo muito prejudicado por arbitragem. Eu lembro do jogo contra o Santos aqui, aí não é justificado, que todos vocês falaram que o lance foi irregular. E nós ficamos quietos. E eu cobrando dos atletas que eles não reclamassem. Aí nós tivemos um jogo contra o Vasco, que estava 1-0, um lance de pênalti claro. E aí nós comemos a massa. Chega um ponto que chega, né? O pênalti não foi. O lance do gol do Bolívar foi legal. E aí tu vai com a necessidade de construir, só para fazer uma parte, é complicado também. É complicado.